Como é que eu falo, Antônio? Antes de entrar na aula, eu vou querer fazer, sabe? Quando eu falo, como é que eu vou fazer? Help!
Help! Please recall me. I just want to go get to the blender. What's the fun? Oh, it's too boring. What's the next thing? That's what I'm doing. Hey, why am I here? Please recall me.